estamos aqui com mais um vídeo. Tava muito pra você gravar, porque vocês sabem. Peraí, deixa eu parar assim pra poder ficar um pouco mais claro. Não sei se vocês sabem, mas eu tava com a mão quebrada. Aí não tava dando pra fazer manutenção, não tava podendo gravar vídeo. Aí agora, já que a gente conseguiu tirar o gesso, estamos aí com a Stage. Viemos aqui em cima de novo. Teve algumas atualizações, mas provavelmente vou trocar. Vou botar a Black de novo. Até cair. Quase que cai. Aqui em cima tá ventando muito, vou botar ela deitada. Vou botar pro outro lado pra vocês poderem ver como é que tá. Então galera, não mudou nada nela, só mudou essa correntezinha que eu botei a Gold da KMC. Porém, essa vazada não encaixou certinho com a relação das RAM. Ela fica dando uns pequenos estalos, mas a marcha tá regular, tá tudo ok, mas ainda dá esses probleminhas. Eu vou voltar com a corrente que tava antes, mas ela ficou muito linda com essa relação. Convenhamos, com essa correntezinha dourada ficou muito top. Em breve vou estar comprando uma outra corrente, porém 10 RAM, de 8 também, só que não vazada, para ver se esse problema muda, porque eu não sei se mudou de KMC para SRAM, se vai mudar alguma coisa, porque a relação praticamente é quase toda SRAM, cassete e o câmbio, só o pé de vela aqui não. A buraqueira que a GoPro não mostra aí, ó. Agora depois daquela chuvarada melhorou pra caralho. Ficou melhor ainda. Delícia. Pega o trem.